Ó, esse é o Zezinho. O Zezinho, ele é amigo do Heitor também. E lá tá o Tatá. Esse é o Tatazinho. Filho, você gosta do Zezinho? Então dá um beijo, então. Dá um beijo no Zezinho. Oh, o Zezinho é o querido também, né? Tudo vira memória. Escute bem. Tudo vira memória. As coisas boas e bonitas da vida e as coisas nem tão boas e tão bonitas assim. Então, que tipo de pessoa você tem sido? Qual tipo de memória você vai se tornar? Então, conselho, seja uma boa pessoa. Aquilo que quando lembrarem de você vai pensar... Vamos ter. Olha que legalzinho ali, ó.